If you get to hear me now. I know you'll be stronger when you get older. Just don't show your shoulders when you get older. Tá com gás todo ali o número 21. Vai puxando o contra-ataque. É o Alexandre, dando devolução. Vai chegando aqui se quiser o Carioca. Protegeu a falta. O Brian ajeitou, bateu pro gol em cima do Baiano. Pediram alguma coisa, lá não foi nada. Vai o Carioca. Vai o Carioca. Pela direita, cruzamento no gol direto. Pegou o fio. If you get to hear me now, all the fears will fade away. If you get to hear me now, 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 now. Parou, cruzamento, Clériston deu um tapa nela, ela tá viva ali na entrada da grande área ainda, briga o Carioca, chapéuzinho pra cima do adversário, colocou no Renan Brainer. Segurou bem ali, viu? Tá tudo em casa, tá valendo tudo. Carioca, família acompanhando na F7. Buscando o gol, o time do Peixe, Renan Brainer jogou na frente ali com o Carioca, foi pro fundo, tentou a jogada pessoal, passou bonito, tentou o cruzamento. Pode ser o último ataque, estouramos 48, estamos nos segundos finais, invadiu a grande área. Esse é José Carlos. Rabiscou, pedalou, levou. Tentou ali a finta, não conseguiu passar. Recompunha a marcação. Chegou agora ali Rafinha Potiguar. A informação de Jota Amaral. No segundo poste, pega muito forte. Mesmo assim, sobra para o Jackson lá do outro lado. E ali para cima da marcação. Foi esperto por ali o José. Vai sobrando para tentar o chute, domina. A bola vem para a equipe do Tubarão. João Felipe tocando aqui para Renan Brainer. Acionou ali na direita o José Carlos. De novo no Brainer, cruza, cobra lateral. Cleiton rebate. Bola ali no meio do campo, vem o Tubarão. Aqui pela direita, chamando a velocidade do José Carlos. Chega na linha de fundo ali o José. Fez a graça, tocou mais atrás, o cruzamento do João Felipe. No Renan Brainer, já sai pro jogo ali com
O José Carlos. Arbitragem, invadiu a área, o chute, a bola desvia. Bate, rebate, sobra ali pro José Carlos. Cruzamento na área. Weber, Guilherme, vamos ficar tenso nessa reta final. Carioca pintou o segundo. Roda a bola na esquerda com o João Vitor. Não quer saber de conversa. Aí jogando a bola com o Carioca. Vai tentando arrumar o espaço. Minha Weber. Cauê Leonardo. Torcida dizendo que o Gil Wagner vai fazer hat-trick hoje. Será? Lá na direita, vem José do lado da grande área. Recebeu, puxou pro pé canhoto. Abre bola no meio, vem Fubá. Deixa a bola pra trás. De novo, vem Botafogo no bate-rebate. Dentro da grande área. Olha o. José, José, lá na esquerda, tocou mais à frente.